Aqui no canal a gente está cobrindo todas as novidades sobre o Umbernic RG503, as positivas, as negativas. E assim que o preço dele foi anunciado, fiz aqui um vídeo. Dentro do site oficial deles, ele estava 150 dólares com 15 dólares de desconto, saindo 135. 2 dias depois, ele saiu no AliExpress e eu fiz aqui um vídeo ensinando a comprar ele mais barato por dentro do AliExpress, fazendo ele sair de 700 e alguma coisa por R$ 665, com uma combinação de cupom da loja e cupom do AliExpress usado na hora do checkout. Mas hoje eu vou trazer uma maneira ainda mais barata de você comprar do que no AliExpress. E é pelo site Banggood. Eu tô deixando aqui na descrição um link e um cupom que vai deixar ele no menor preço que eu já vi até agora. Aqui na descrição você também encontra um link pro nosso Discord. Lá tem uma galera muito ligada em preço e cupom, e é de lá que eu trago essas informações aqui pro vídeo. Procura lá pelo R2 Chagas. O cara manja muito de cupom, ele é um rato do AliExpress, ele encontra tudo. E aproveitando, se você não tá inscrito no canal ainda, se inscreve aqui, clica no sino de notificação, deixa um like, que hoje eu vou te mostrar como comprar o RG503 da forma mais barata possível atualmente. Primeira coisa que eu tenho que mostrar é o preço do site. Ele já não tá mais 135 dólares, agora ele tá 150 dólares. Entre o site e o AliExpress, eu recomendaria comprar no AliExpress. Aqui dentro do AliExpress, o preço atual, olha só, tá 797, tá 861, tá 810. Basicamente aí na média dos 800. Então parece que aquela opção de R$ 665 que a gente tinha no AliExpress sumiu, a gente não tem mais ela. Mas tem uma opção ainda mais barata na Banggood, que é o que eu quero te mostrar hoje. Aqui dentro da Banggood, como eu falei, o link tá aqui embaixo, tem esse anúncio. Tá por 766, tá nas três cores, o RG503 preto, azul ou cinza claro. O frete tá R$ 12. Se você vier aqui em compre agora e colocar esse cupom que eu tô deixando aqui na descrição para vocês, o desconto que vocês vão ganhar é de R$ 158,48. Eu sei, parece meio inacreditável. Seu pedido ele vai de 794 para 636,24. Ele vai ficar muito mais barato do que no AliExpress. Banggood é um site confiável. Se você não receber, tiver qualquer problema, você recebe o seu dinheiro de volta, exatamente como o AliExpress. A Banggood eu acho que é uma loja que compra produtos em lote das marcas e elas pagam mais barato para a marca porque compraram um lote grande, e elas conseguem vender mais barato que a própria marca às vezes porque elas tiveram desconto na compra já. Eu acho que é assim que eles funcionam, não tenho certeza. Eu sei que ocasionalmente eles aparecem ali com algumas promoções como essa, com preços como esse. Até teve um vídeo que eu fiz há um tempo atrás que era sobre um gamester que veio da Banggood e tava bem mais barato na Banggood também do que no AliExpress. Apesar de tudo isso, o RG503 é um console que vários youtubers grandes tiveram aí algumas reclamações. A gente falou bastante sobre isso nessa live. O maior problema sendo a performance. Umbernic mais uma vez colocou uma placa que não é muito forte e não tá a par da concorrência nem do Retroid Pocket 2+, muito menos do X18S. E ao mesmo tempo parece que eles falaram que roda PSP, mas não é uma verdade assim. Roda alguns jogos, mas poucos jogos. Eu já tô com o meu a caminho, a Umbernic enviou um pra mim, a gente vai fazer um unboxing aqui no canal. Mas pelo que eu tenho visto nos reviews aí, ele ainda me parece que vale a pena. Por exemplo, o RG351MP da Umbernic, que é mais fraco que ele, não tem Wi-Fi, não tem Bluetooth. A tela menor e pior até, menos ergonômico, ele tá saindo por R$ 800. E o RG503, comprando aqui pela Banggood, tá saindo por 636. Então, pra marca Umbernic, ele tá valendo a pena. Se comparado com a concorrência, Pokiri, Retroid, Mio, quem sabe até Odin, o custo-benefício dele não é dos melhores. Mas dentro da própria marca, se você gosta do RG351M, ele é melhor e mais barato. O link tá aqui na descrição, não esquece de usar o cupom de R$ 158. Se você comprar, me fala aqui embaixo se deu tudo certo. Deixa aqui o like, se inscreve no canal. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Imini, como sempre, eu volto no instante.